Sobre o novo serviço que está sendo oferecido aqui na Motorraja, são serviços rápidos, né? O pit stop. Então é troca de pneus, balanceamento de rodas, também a gente instala acessórios, né? Partilha também. E tudo em cima de padrões técnicos. Isso é muito importante porque a Motorraja traz pra gente um atendimento hoje bem completo. Você pode ajustar outros baús, por exemplo, eu botei uma base, eu posso ver os baús que podem combinar com essa base. E enquanto a gente toma um cafezinho ali, a nossa moto está sendo bem atendida, bem tratada.